Saudade atormentar os teus dias tristonhos vazios. Sorri quando tudo terminar, quando nada mais restar teu sonho encantador. Sorri. Quando o sol perder a luz e sentires uma cruz nos teus ombros, cansados, doridos, sorri, vai mentindo a tua dor, e ao notar que tu sorris, todo mundo irá supor que és feliz. Todo mundo irá
Boa noite, meus queridos professores! Sejam todos muito bem-vindos à nossa Semana Google. Eu sou o professor André Magalhães e vamos bater um papo gostoso hoje sobre realidade virtual e realidade aumentada. Isso mesmo! Eu, professor André Magalhães, especialista em transformar professores em professor digital. Estou aqui hoje para bater um papo com vocês e falar um pouco sobre esses conceitos de realidade virtual, realidade aumentada, trazer um pouco disso dentro do contexto do Google, para que vocês possam aproveitar um pouquinho mais. Vai ter depois, passando essa semana Google, vai ter uma outra live que eu vou fazer sobre o uso de realidade virtual e realidade aumentada, com um ambiente para vocês criarem cenários para vocês. Mas isso não é uma ferramenta Google, então vai ficar depois dessa semana Google, ok? Então sejam todos muito bem-vindos. Deixa eu ver quem está aqui. Muita gente boa, muita gente legal aí participando. Deixa eu dar uma olhada quem está aí. Uau! Meus mentorados estão aqui presentes. A Fátima Diniz, boa noite, minha querida Fátima. Agostinho Gaeta também. Agostinho, estava com saudade de você, andou sumido. Meu querido mentorado também, Fátima e Agostinho. Manuel Alves, filho de Arco Verde, seja bem-vindo. Maria Auxiliadora, de Juazeiro da Bahia. Diva Duarte, a Cirlei Mendes. A Anauli Carvalho. Marisa Brito, a Shirley Costa. Ao Alberto Lemos, Alberto, meu querido mentorado. Abraço para você, Alberto. João Marques, Diana Ferreira também, minha mentorada, a Guiomar também, Beth Góes, Beth lá da UFPE, sempre muito bem-vinda, minha querida mentorada Beth, tá? Luiz Caldas, boa noite, Luiz, boa noite, seja bem-vinda, Lúcia Rosa também, Lúcio Pereira e Débora Salgado, meus dois mentorados também, muito bem-vindos, Rosimere, Leonor Ramos, Marília Correia, a Maria Jesus, Andréa Mirandola. Olá, Andréa, seja bem-vinda. Geraldo. Adício, Nildo, nosso querido Lenildo, meu mentorado. Seja bem-vindo, Lenildo. João Alfredo, Eliene, Ellen Catarina, Roseana lá. Olha, quanto Silvio Alex de Miracatu, a Rosemary de Natividade, a Sandra Faustino, o Wilson Lapo. Oh, coisa boa, quanta gente boa. Wilson Lapo perguntando aí como está a querida Bahia. A Bahia vai bem, Wilson Lapo. Espero que você esteja bem também aí. Professor Edno Jorge, lá de Candeias, aqui na Bahia mesmo. Oh, que legal. Ayrton Soares de Juazeiro, meu querido mentorado. Bom demais encontrar vocês aqui. Ana Paula Fernandes também. Boa noite, Ana. Seja bem-vinda. A Roberta lá de Cotia, São Paulo. Outubro Rosa, meus parabéns para você, Outubro Rosa. Parabéns, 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 parabéns. Isso aí, estamos no Outubro Rosa, gente. Realmente, um mês que a gente ter atenção aí, ter todo cuidado em relação a isso, tá? São Paulo está presente aqui com a Renata Figueiredo. Muito legal. Eduardo também, meu mentorado, Eduardo Azevedo, entrando aí agora, seja bem-vindo. A Graciele Lins também. A Gilce, psicanalista lá de Taberaba. Seja bem-vinda, Gilce, participando aqui conosco. Graciane de São Miguel, também do Rio Grande do Norte. A Luciane de Piém, Paraná. Um abraço para o pessoal do Paraná, um abraço para o pessoal de Piém aí, seja muito bem-vindo. Vamos nessa. Valéria Wanda, isso aí. Rosana Benevides de Juazeiro e a Jusce Leide também aí, ó. Anabela Matê, minha mentorada lá de Moçambique, um abraço para você. Isso aí. Muita gente boa. Gente, vamos lá. Vamos começar nosso bate-papo de hoje, né? A gente tem aí que conversar sobre algumas coisas bem legais, falar um pouquinho aí sobre realidade virtual, realidade aumentada, e eu vou contextualizar para vocês o que vem a ser isso, tá?
que é que a gente, como é que a gente trabalha com realidade virtual, como é que a gente trabalha com realidade aumentada. Vou trazer alguns exemplos aqui para que vocês possam ir entendendo o uso disso daqui, tá certo? Bom, ô Valéria Wanda, tô dando aqui os seus parabéns, Dica de Outubro Rosas, parabéns, parabéns para você, parabéns sim. Pronto. Maria Aparecida de Carapicuíba, seja muito bem-vinda também. A Célia Regina, lá de Alta Floresta, Mato Grosso, também. Muito bem. Abraço a todos, todos, todos sejam muito bem-vindos, tá certo? Isso aí. Olha, Iraci também, lá de Juazeiro. Ok. Olha, Roberta, por que que você não bota uma webcam externa no seu computador, já que a do notebook é ruim? Bota uma externa, vai ficar melhor para você. Você pode utilizar ela em outras posições, tá? Com certeza. Pembele Paulo, Pembele Paulo, você sabe que o link de presença só aparece no final da aula. Então não começa com essa coisa de link para presença, tá? Já no começo da aula, começar com essa coisa de link para presença, aguarda, pelo amor de Deus. Você já colocou aqui 3 vezes essa mesma pergunta? Para com isso, tá enchendo o chat com essa pergunta. Isso fica chato, tá? Eu não gosto dessas coisas. Por favor, para de colocar aí no chat essa pergunta de link para presença, tá? Não tem sentido. Você está aqui para assistir aula ou para poder ficar querendo dar presença? Se veio para dar presença, por favor, sai, vai embora. Eu me chateio com essas coisas. Não gosto disso, tá? Já falei isso, falo de novo. Essa coisa de ficar o tempo todo pedindo presença, isso é irritante. Vamos lá. Vamos trabalhar então o que a gente tem que trabalhar aqui. Vamos discutir então essa questão sobre realidade virtual e realidade aumentada, tá? A realidade virtual, gente, hoje ela é algo muito, mas muito mesmo presente nas nossas vidas, né? Às vezes a gente nem percebe, mas está aí presente nas nossas vidas, tá? E a gente vai ver como utilizar isso aí. Pessoal, entrando aí hoje, estou vendo, Ayrton, muita gente de Juazeiro em peso aí na live. Olha quem entrou aí também agora, pessoal. Livramento entrou. Fernanda. Ô, Fernanda! Um beijo para você, Fernanda Laureano. Um beijão. Michele Lamarca tá de volta nas lives também aí. Isso! Ok. Pronto, vamos lá. Não, gente, não é porque eu me chatei, não. Deixa eu explicar. Não é para eu me chatear, não. Mas essas coisas de presença estão se tornando. No, dentro do Master Teacher é algo que está ficando incômodo, né? Às vezes ficam só o tempo todo, link de presença, link de presença. As pessoas não têm lido. Eu tenho uma dificuldade muito grande com as pessoas que não têm lido. Eu coloquei várias orientações no workshop, tudo detalhado, tudo explicado, o maior trabalho da minha equipe para colocar as coisas detalhadas, as orientações, dizendo que os certificados iam sair do dia 22 ao dia 24. E as pessoas cobrando certificado antes do dia 22. Então, assim, leiam. Nós somos um grupo de professores. Professores têm que ler. Então, assim, eu gosto, eu estou chamando atenção quanto a isso porque é necessário. Não adianta a gente querer fazer modificações das nossas práticas se a gente continuar agindo de forma também, digamos assim, inadequada, né? Então, eu tenho que estar atento para isso mesmo. E eu chamo atenção mesmo. Não tem o menor problema de chamar atenção, não, viu? Eu sou professor e sou professor raiz. Não sou professor Nutella, não. Sou professor raiz. Da ponta do pé ao último fio de cabelo, eu sou professor. E ajo como professor, tá bom? Então, puxar a orelha de aluna, claro que vocês são meus colegas professores, mas no momento aqui vocês estão sendo meus alunos também. Então, eu faço isso mesmo, não quero nem saber. Ah, vamos lá. Ó, vamos começar então o bate-papo logo, que é o mais importante, né? A gente discutir as nossas coisas que a gente precisa tratar aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá então. Então, o que é que a gente vai falar hoje sobre realidade virtual e aumentada em aulas? Isso mesmo.
Mais especificamente, a gente vai ver isso dentro do contexto do Google. Como é que isso dá dentro do Google, tá bom? Então vamos lá. Qualquer dúvida já podem ir colocando aí no chat, que daqui a pouco eu vou lá para o chat, vou tirar as dúvidas com vocês, tá bom? Mas aí, eu vou começar trazendo alguns conceitos. O que é, em primeiro lugar, realidade virtual? Né? Que conceito é esse de realidade virtual? É quando a gente, na verdade, digamos assim, estamos imersos, né? A gente fica imerso em um outro mundo. Quando a gente consegue enganar os nossos sentidos e a gente começa a ficar dentro de uma outra, de um outro cenário, digamos assim. A gente vê muito a ideia de realidade virtual nos jogos, né? Os jogos hoje são uma grande experiência de realidade virtual. A gente está imerso num outro mundo e começa a enganar o nosso sentido. Até o cinema hoje começa a incorporar recursos de realidade virtual. Quem já foi assistir cinema 4D, 5D, 6D, aquele cinema em que você vai assistir o filme, além de ser três dimensões, com aquelas imagens que às vezes parecem estar saindo da tela, você tem as cadeiras balançando, você tem ar saindo, água, às vezes determinados cheiros são expelidos na sala de cinema. Isso é tudo para provocar em você uma sensação de imersão, né? Para que você ficasse, de certa forma, em um outro mundo. A ideia da realidade virtual ela tem sido utilizada bastante em diversas áreas. Não só para o sentido educacional, gente, mas também para o sentido de permitir, por exemplo, a medicina avançar muito no estudo e no mapeamento de modelagem do corpo humano, das células, dos vírus. Hoje nós temos a realidade virtual com aplicação as mais diversas possíveis. E é claro que a nossa área não poderia ficar de fora. Não pode ser diferente a nossa área. A área de educação tem que ser a área que também começa a utilizar esses recursos para a sua prática, para a sua dinâmica de sala de aula, para que a gente consiga resultados, digamos assim, diferenciados. Tá? Vamos lá. Regiane, boa noite. Mora em Taibo, Jequié, Bahia. Opa, seja bem-vinda. Fátima disse que já assistiu apenas em 3D. É, mas já tem mais do que 3D, viu, Fátima? Tem muita coisa. Nos shoppings hoje tem aí realmente, o Wilson Lapo está trazendo aqui 6D, tem cheiro, temperatura, vento. É isso mesmo, Wilson. Olha, auxiliadora, a sensação de inseto subindo na perna, eu acho que é real mesmo, viu? Aí não é do isso aí é que em alguns cinemas deve ter mesmo inseto subindo na perna, tudo bem? Fiquem tranquilos. Bom, vamos lá. Ademiro, meu querido, Ademiro, deixa eu falar com você. Fica tranquilo, Ademiro. Você é meu mentorado do coração, fica tranquilo, tá bom? Um abraço para você. Fica em paz, meu amigo. Fica tranquilinho. Bom, agora eu vou então falar um pouquinho. A gente falou um pouco do que é essa questão da realidade virtual, mas o que é então é essa realidade aumentada, né? Então a realidade aumentada é quando a gente pega a nossa própria realidade e acrescenta algo que é digital em cima dessa realidade. E aí eu vou dar um exemplo que todo mundo conhece. Todo mundo viu aí no início de 2016, né? Acho que foi segundo semestre de 2016, se eu não me engano, aquele jogo Pokémon Go. Lembra aquele jogo que os meninos andavam com o celular em tudo quanto é lugar aí, caçando Pokémon? O que era aquilo? Aquilo era uma situação de realidade aumentada, né? Porque a realidade aumentada nada mais é do que você pegar a realidade atual e colocar algo em cima. Então, as crianças estavam na rua com o celular, ele mirava o celular e via ali, na rua mesmo, uma imagem de um Pokémon, e aí ele tinha que caçar aquele Pokémon, tá? Então, é muito nesse sentido. A realidade aumentada pega uma estrutura que já existe e
projeta sobre essa estrutura existente, tá? É assim que funciona, digamos assim, a realidade aumentada. Essa estrutura da realidade aumentada, ela permite que a gente tenha a possibilidade de projetar cenários, de projetar modelos e que possa utilizar isso para as mais diversas aplicações, tá? O Edno está trazendo uma experiência aqui interessante, ó. Eu trabalho em um laboratório de pesquisa e estamos usando a realidade virtual para demonstrar o mecanismo de reinfecção da COVID-19 para nossos alunos. Pô, Edno, que massa isso! Muito bom. Você pega e faz uma demonstração e com certeza isso traz para os estudantes um conceito muito mais profundo do que vem a ser a realidade, do que vem a ser o processo de reinfecção. No momento que você utiliza aí a realidade virtual para fortalecer e para trazer isso, ajuda bastante, tá? É muito bom mesmo. Bom, vamos em frente, vamos continuar aqui falando um pouquinho mais. Ah, bom. Mas como é que funciona isso, basicamente, dentro das nossas, digamos assim, das nossas aulas, né? Olha, hoje em dia, para a gente trabalhar com a realidade virtual e realidade aumentada, a gente precisa trabalhar isso com os celulares, né? Porque a gente tem toda uma movimentação que a gente precisa fazer para que a coisa aconteça. E assim, não são todos os celulares que funcionam com realidade virtual e realidade aumentada. Para funcionar, o celular tem que ter um dispositivo chamado giroscópio. Isso é que permite que o celular possa mapear espaços e gerar as imagens em realidade aumentada. Olha, a maior parte dos celulares hoje, atuais, modernos, eles já têm incorporados o giroscópio, tá? Ele já tenha incorporado o giroscópio. Então, assim, eu acho que quase todos os celulares de vocês devem ter digamos assim, incorporado, tá? Mas existem também alguns celulares que você não vai conseguir fazer com que isso aconteça, né? Que você não vai conseguir implementar. O que é que eu vou trazer hoje para vocês aqui de prático? Hoje eu vou trazer de prático duas aplicações que são muito interessantes para demonstrar isso. São aplicações em que a gente utiliza a ideia de realidade virtual e de realidade aumentada, tá? Em geral, as aplicações de realidade aumentada, elas são potencializadas quando a gente utiliza algum dispositivo. Aqui eu trago dois dispositivos para vocês verem, que são chamados os cardboards, né? Aqui é um feito de papelão. Esse daqui é desenvolvido pela própria Google. Esse cardboard da Google, ele é vendido baratinho também, não é muito caro isso aqui, em torno de, sai em torno de uns R$ 13, mais ou menos, né? Um cardboard desse. Esse daqui que já é de uma estrutura mais bem feita, que vocês já devem ter visto esse daqui, né? Esses óculos de 3 dimensões, onde o menino coloca o óculos e fica balançando a cabeça, vendo as coisas. Esse daqui é um cardboard, onde a gente coloca o celular aqui dentro e a partir disso a gente consegue visualizar as coisas na realidade aumentada. Ele também, esse daqui, o segundo branquinho chamado VR Box, ele tem aí na faixa de a partir de 15, R$ 18 você já consegue comprar alguns aí no mercado. Esses dois dispositivos, eles auxiliam e potencializam as experiências de realidade aumentada. Mas não significa que você não possa fazer sem eles. Por exemplo, hoje eu vou mostrar aqui tudo na nossa live com realidade virtual e com realidade aumentada, sem ninguém utilizar esses dois dispositivos. E vocês vão ver que funciona muito bem, que dá para a gente fazer numa boa, sem ter necessariamente esses dispositivos, tá bom? Auxiliadora, daqui a pouco eu vou estar mostrando aqui o do Google que faz a imagem dos animais, tá? Esse dispositivo, não, o dispositivo ele é um dispositivo físico, Poliane. O cardboard é um dispositivo físico. Tem algumas pessoas que tentam fazer, montar, né? Como montar um cardboard?
Se você colocar na internet como montar um cardboard, vai aparecer algumas indicações de como você fazer um em casa. Não é muito difícil também, não. Para quem é curioso, pode fazer. É, Maria Auxiliadora está perguntando, um holograma é uma situação de realidade aumentada? Sim. Sim, porque um holograma nada mais é do que uma projeção sobre uma realidade que existe. Então, quando você faz um holograma, por exemplo, no meio de uma sala, você está trazendo uma imagem que é digital para aquela sala. Então, a realidade é aumentada sobre essa estrutura que já existe, tá bom? Como chama o segundo dispositivo? Roseana, todos os dois se chamam cardboard. O segundo tem várias nomenclaturas, mas a mais conhecida é VR Box. Né? É, VR Box significa box de realidade virtual, tá bom? O giroscópio, desculpe, Pauliane, eu pensei que era o cardboard. O giroscópio não dá para fazer download. Ou o celular tem o giroscópio incorporado, porque o giroscópio é como se fosse um dispositivo físico, entende? Ele já vem dentro do próprio celular, é uma estrutura mais de hardware do celular. Não dá para você baixar e fazer ele funcionar, não, tá bom? Ele tem ou o celular tem isso ou não tem. Se não tiver, você não vai conseguir colocar, tá bom? Vamos lá. Boa noite, Osvani. Seja bem-vindo. Vamos em frente, então. Eu vou começar, então, gente, falando e mostrando para vocês um recurso, que é um recurso do Google, tá? Esse primeiro recurso do Google, ele está disponível para todas as plataformas, seja Android ou seja iPhone, quem tem a plataforma do iPhone também, do Apple, pode utilizar. Basta que você tenha o Google Chrome instalado no seu celular, tá? Você vai fazer isso pelo Google Chrome, tá? Rafaela, não dá para você achar o giroscópio. Ele não é um software. Você não vai achar isso no celular. Eu agora vou mostrar aqui uma aplicação. Se você conseguir fazer essa aplicação no seu celular, Rafaela, significa que ele já tem um giroscópio. Se você não conseguir fazer, é porque ele não tem um giroscópio, tá? Eu vou mostrar aqui uma aplicação bem simples hoje do Google, onde você coloca o nome de um animal e ele vai trazer lá, você vai colocar o nome de animal dentro do Google Chrome. Lá no Google Chrome você coloca, busca o nome do animal e ele vai utilizar isso para poder mostrar, desculpem, o animal para vocês em três dimensões e depois mostrar esse animal numa realidade também aumentada, tá bom? Eu vou mostrar aqui e depois vocês vão tirar as dúvidas comigo aqui. Wilson Livramento está perguntando, quem usa o Google Max usa esse giroscópio? Sim, muitas vezes sim. Rita Brandão, manual explicativo. Sai depois da live, Rita. Sai no dia posterior quando eu coloco o e-book. Amanhã, por exemplo, vai ter um e-book dessa aula de hoje. Então aí no e-book você vai ter o manual explicativo, tá? Vamos lá então. Vamos lá, então, ver aqui agora como é que vocês podem usar isso no Google, tá? Deixa eu mostrar como é que vocês podem usar isso aí no Google. Vocês vão ver que é bem facilzinho. Presta atenção aqui que eu vou explicar. Ó, olha aí como é. Ok, vamos lá. A gente vai gravar aqui agora como você utilizar esse recurso novo do Google para ter um pouquinho da realidade aumentada também, ok? Então eu vou mostrar aqui para você como você utilizar isso, né? Por exemplo, basta você vir, vou começar aqui do princípio, basta vir no Chrome e digitar o animal que você quer. Por exemplo, eu vou deixar aqui o tigre branco. Tigre branco. E ele já traz aqui o animal nesse formato e a gente pode clicar na opção ver em 3D. Deixa eu verificar se assim fica melhor, né? Pronto, assim vai ficar. E em 3D pra gente. Tá carregando.
Ó. E vendo aí o animal em três dimensões. A gente pode rodar. Eu tô aqui movimentando pelo meu dedo a tela do celular. E a gente vê, né? E ouve o animal. A gente pode clicar também aqui na opção Veja no seu espaço. Ele vai mapear para jogar o animal. Ali, ó. Ele jogou, colocou aqui o tigre. Ai! Colocou ele em cima da minha, do sofá aqui, ó. Ó que legal. Ó, e eu tô aqui rodando ele, fazendo algumas movimentações, ó. Ó. Muito interessante, não é isso? Muito legal esse recurso. Vamos clicar aqui para jogar o animal. Ali, ó. Ele jogou, colocou aqui o tigre. Ai! Colocou ele em cima da minha, do sofá aqui, ó. Ó que legal. Ó, e eu tô aqui rodando ele, fazendo algumas movimentações, ó. Ó. Muito interessante, não é isso? Muito legal esse recurso. Ok, interessante, né? Só que esse recurso aí é um recurso do Google, com algumas já, é claro, é um recurso do Google com algumas limitações, porque ele está mostrando apenas, por enquanto, animais, tá? Ele só mostra animais. Mas a ideia é que você possa utilizar outros softwares do Google que fazem isso, que é o que eu vou demonstrar agora para vocês, tá? Para quem estava aqui falando, eu vi muita gente colocando aqui que os sobrinhos e outras pessoas usam. Regina está aqui perguntando qual o nome do programa do Chrome. É Google Chrome mesmo, você entra no Google Chrome e coloca o nome que você quiser, que ele vai trazer lá o nome do animal que você quiser, e ele vai poder Ana Rita, na apresentação que eu fiz, Ana, foi o celular mesmo. Armstrong, você tem que testar no seu celular, Armstrong. A maior parte dos celulares acontece, mas você tem que testar, tá bom? Ah, e sim, Rafaela, eu passei aí também o link do nosso grupo do WhatsApp, se você quiser entrar, viu, Rafaela? Tá aí logo acima, você vai ver onde está a anotação com o Master Teacher, você pode entrar no nosso grupo, fazer parte do nosso grupo lá. Bom, como posso colocar na sala remota? Bom, eu vou mostrar aqui agora, gente, é o seguinte. Vocês viram esse recurso dentro do celular, diretamente no Google Chrome. Agora eu vou apresentar para vocês uma ferramenta que é muito, muito, muito interessante, tá? Regina Ponte, agora explica como faz, pelo amor de Deus. Explicar o quê, Regina? Não entendi. Não entendi o que você está colocando. O vídeo foi exatamente isso, explicando como é que faz. Você vai no Google Chrome, você coloca lá o nome do animal que você quer, e ele aí vai aparecer, você vai clicar em ver em três dimensões, como eu falei aqui detalhadamente no vídeo, tá? Depois você pega a gravação dessa live e vai olhando passo a passo que você vai conseguir, tá, Regina? Eu vou mostrar aqui agora para vocês, uma outra ferramenta. Olha, eu vou ser sincero com vocês, essa outra ferramenta é uma ferramenta somente para celular, que é o Google Expedições ou Google Expeditions, tá? Gente, eu adoro essa ferramenta, eu acho muito legal. Você pode pegar essa ferramenta e aplicar para aula de história,
para aula de matemática, geografia. Olha, você pode aplicar para as mais diversas áreas possíveis, dá para você explorar com essa ferramenta do Google Expeditions. Eu acho muito, muito legal essa ferramenta do Google Expedições, tá? Eu vou agora mostrar para vocês como utilizar essa ferramenta Google Expeditions. Não tem dificuldade nenhuma, é muito simples de utilizar. E vocês deem uma olhada agora que vocês vão ver que é interessante, muito interessante mesmo essa ferramenta, tá bom? É, Fernando, aí você tem que dar uma apagada em algumas coisas no seu celular para a coisa funcionar, tá bom? Então, vou mostrar aqui agora para vocês a segunda ferramenta que eu acho muito, mas muito, muito legal mesmo, que eu queria que vocês dessem uma olhada com bastante carinho. Ela se chama Google Expeditions. Vocês vão gostar. Olha só cada coisa massa que vocês vão ver agora. Olha só. Aproveitem aí, por favor. Vamos lá, vamos começar então a ver aqui como é que a gente vai utilizar o software Google Expeditions. Eu vou acessar aqui o aplicativo Expedições e vou iniciar ele para que a gente possa ver a utilização dessa ferramenta do Google, que pode ter um cunho muito interessante do ponto de vista escolar, né? O Google Expeditions, ele traz essa tela inicial, né, onde você pode ter a opção aqui descobrir, biblioteca, turma, onde você tem basicamente tools, que são passeios, né, expedições que você vai fazer. Aqui eu já tenho alguns que eu trouxe para ilustrar um pouco na nossa atividade aqui. Eu vou, por exemplo, pegar alguns aqui que são de realidade virtual, outros são de realidade aumentada. Vou pegar esse daqui. Bom, vamos ver aqui em RA, a Roma Antiga, né? O mundo da Roma Antiga, como é que era. Vou clicar aqui, ó. Pronto, aqui, perfeito, é aqui que eu quero. Olha, ele ampliou para mim e trouxe o Coliseu. Olha para isso, ó. Ele colocou aqui, em cima de uma realidade que eu tinha, que era a cama aqui, ele jogou o Coliseu de Roma. Ó, eu posso explorar o Coliseu aqui, ó, nas partes internas dele, nas partes laterais. Ó, posso ir olhando a lateral aqui do Coliseu, isso tudo aqui colocado dentro da minha realidade virtual. Vou puxar aqui, ele vai trazer um outro elemento. Ó, trouxe uma adaga, né, uma faca, uma adaga dos gladiadores romanos. Vou passar para outro elemento aqui. Gladiator Greaves, deve ser a bota, né? Então vamos pegar aqui, ó. Deixa eu ver. Isso mesmo, ó. Trouxe a bota dos gladiadores romanos. Ó, e tomou todo o meu espaço aqui, ó. Eu posso ir aqui, ó, olhando a lateral da bota. Eu posso explorar, ó. Tá dentro da minha realidade. Por isso que é chamada de realidade aumentada. Porque está em cima de uma realidade que existe, ele faz a projeção de algo. Roma Chariot, ou seja, uma carroça romana. Ó, que legal a gente poder observar com esses níveis, né, de detalhes e poder explorar isso com os nossos alunos em sala de aula. Ó, como é o potencial disso. Aqui, se eu não me engano, é um barco, né? Um trem. Isso, ó, um barco, uma nau romana. Ó, eu posso explorar ela, chegar mais próximo para ver os detalhes dessa nau. Ó,
perceber os detalhes dela. Quanto é interessante isso, né? Eu vou agora mostrar para vocês também como nós podemos trabalhar com algumas outras coisas aqui nesse Google Expedições. Por exemplo, eu tenho aqui anatomia humana, sistema respiratório. Eu vou colocar só para ver, não vai ser em realidade aumentada, mas a gente pode movimentar e ver aqui, ó, por exemplo, eu tenho a estrutura toda, né, do pulmão e estou movimentando aqui, ó, para ver ele, né? Ver como funciona, eu posso passar aqui para o próximo e ver efetivamente o que é que ele está trazendo. Ó, ele traz a parte interna, todo o sistema dá um corte transversal e eu vou movimentando aqui, ó, podendo ver como isso está constituído, ó, o aparelho por completo, ele em corte, ó, como funciona aqui os pulmões, ó, o coronavírus está atacando essa região aqui, ó, gente, deixando a gente muito fraco com isso aqui. A traqueia, né? Ó, que é muito interessante a gente poder trabalhar e explorar isso com os nossos estudantes, porque isso é um diferencial muito grande. Ó, ó para isso, ó. Todo o sistema circulatório humano, trazendo aqui em termos de veias e artérias. Ó, isso é uma olha para isso, gente. Poder explorar isso aqui em sala de aula. Olha, professor de biologia, meu Deus do céu, tem vai ser incrível trabalhar isso na sala. Olha as possibilidades que ele tem para poder lidar com isso aqui, ó. Como trabalhar isso. Muito rico, muito rico, muito rico. Aqui ele fala, ó, traz alguns dados sobre a traqueia. É, ele diz aqui, ó, mostrando a traqueia por dentro, como seria, né, internamente a traqueia. Eu posso mexer aqui e ver, ó, os pontos de divisões, ó, bifurcações internas aqui da traqueia. Ele traz informações também. Ó. Ele diz que a traqueia tem 2,5 cm de largura e 10 a 15 cm de comprimento. Liga a boca, nariz e pulmões, ou seja, traz um conjunto de informações além da estrutura gráfica. Os pulmões... Fala sobre os pulmões, né? Diz aqui, ó. Estão cheios de bronquíolos e alvéolos intrinsecamente ligados. E traz a imagem que a gente pode explorar do que seriam esses bronquíolos e alvéolos, ó. Que interessante isso, ó. Poder explorar isso aqui. Muito bom. Muito bom isso. Muito rico. E aí fala sobre o efeito de fumar, né? Ó. Fumar ou inalar fumo de qualquer tipo, o mal que faz para os pulmões, e mostra isso para a gente, ó, do ponto de vista da deterioração que ocorre. Olha, isso é muito importante. Olha, a comparação do pulmão sofrendo o tipo de deterioração, como ele fica com o uso do cigarro, né, na nicotina ou outros componentes que possam ser inalados. Olha o estrago que faz. Se os nossos estudantes começam a ver isso aqui, ó, em realidade aumentada ou realidade virtual, desde cedo, a quantidade de fumantes no mundo seria muito menor. Então, muito legal essa abordagem aqui, né, gente? Muito bom. Vou aqui agora explorar o Museu do Louvre, em Paris. Vamos ver aqui o que é que a gente tem interessante para poder a gente tratar aqui. Ó. Aqui a parte externa do Museu do Louvre, para onde fica a área da pirâmide, das pirâmides, né? Essas pirâmides originalmente, elas foram composições que vieram para uma exposição no Louvre, e obtiveram um sucesso tremendo. Tanto é que acabaram ficando lá como uma estrutura permanente. Aqui ele traz o endereço, né, do Museu do Louvre, que é na Rua do Rivoli.
muito legal aqui. O Museu do Louvre é uma experiência incrível do conhecimento, da arte, da cultura, da humanidade. Então tem coisas maravilhosas, a gente vai avançar aqui, vamos ver outra cena, aqui já dentro do museu. Ó. Perceba a gente explorando aqui já peças, né, e exposições dentro do museu. Né, a gente consegue ver a estrutura do museu, parte superior, né? É interessantíssimo você poder avançar com seus estudantes. Adivinha o que é que esse pessoal está vendo aqui? Bom, esse pessoal está olhando aqui, ó, essa sala lotada, que está sempre lotada, é a sala onde fica a famosa foto da conhecidíssima Mona Lisa. Isso mesmo. A foto da Mona Lisa fica nessa exposição aqui, e ó, olha ela aí. Você trouxe seus estudantes para ver a Mona Lisa sem sair de casa. Exatamente, é a famosa La Gioconda, né? Como é conhecida a Mona Lisa. Então, isso é de um valor cultural e educacional incrível, a gente poder explorar isso com os nossos estudantes. E eles têm a noção de imersão que é muito grande, né? É muito, muito, o que é melhor ainda a noção de imersão que eles vão ter. Pois é, pessoal, e aí? O que é que vocês acharam dessa ferramenta do Google Expeditions? Pois é, a ferramenta que eu gosto muito dessa ferramenta. Gosto muito porque a gente consegue explorar ela em diversas situações. É, dá para você fazer aplicações. Por exemplo, o pessoal falou aí da biologia, da geografia, né? Mas a gente pode utilizar essa ferramenta para matemática, dá para trabalhar com física, com química, com todas as áreas do conhecimento você consegue, você tem ações que você pode trabalhar com Google Expeditions, tá? É uma ferramenta que você precisa baixar, só funciona no celular, tá? Se você não tiver o giroscópio, como é que vai funcionar? Se não tiver o giroscópio, ele vai funcionar apenas a parte de realidade virtual. Não vai ter aquela parte de realidade aumentada. Por exemplo, de você conseguir colocar um Coliseu de Roma no chão da sua sala, ou de colocar um gladiador em cima da cama. Então, o giroscópio é necessário para a realidade aumentada. Se esse, por exemplo, esse exemplo que eu mostrei aqui do passeio no Louvre, de ver a estrutura respiratória toda, mesmo que não tenha giroscópio no seu celular, você vai conseguir fazer, tá? É muito interessante. Deixa eu ver aqui. Como a matemática pode explorar essa ferramenta? Marlúcia, pelo amor de Deus! É só a gente sair da matemática tradicional e começar a pensar. Por exemplo, eu posso explorar ali dentro dessa ferramenta geometria bastante. Vou pegar a Roma Antiga, olha quanta coisa eu tenho para trabalhar de geometria. Vou pegar o Egito, vou pegar as pirâmides do Egito, olha quanta coisa eu tenho para trabalhar de geometria ali. Então, vai depender da sua criatividade no uso da ferramenta. Com certeza, é bastante, bastante útil mesmo, tá? Dá para você fazer algo diferenciado, tá bom? O Nécio está dizendo aqui, ciências é perfeito para trabalhar células, estruturas virais, sistema respiratório, isso mesmo, Nécio, tem muita coisa que dá para trabalhar. Isso, metodologias ativas, isso mesmo. Olha, dá para você fazer com os estudantes exploração de locais, dá para vocês pensarem em situações, tá, que vocês possam utilizar.
depende muito da sua criatividade para poder fazer a coisa acontecer. Tá? Então, é necessário você aplicar, e qualquer celular hoje que você compre, um celular que você compra novo hoje, ele tem o giroscópio, não vai ter esse problema, você não vai ter esse problema. A maior parte dos celulares já tem, tá? Então, vocês conseguem aplicar isso de forma efetiva, efetiva mesmo. Dá para poder vocês pensarem e trazerem alternativas para a sua prática. Quando a gente fala, gente, em trabalhar com realidade virtual, realidade aumentada, são trazer recursos a mais para a nossa dinâmica de sala de aula. Eu sei que a nossa dinâmica de sala de aula, nem sempre a gente consegue fazer isso da melhor forma possível, porque tem problemas de infraestrutura, mas a gente tem que procurar ver como fazer, tá? Olha, alguns estão me perguntando assim, como trabalhar isso? Ó, gente, você tem dois caminhos. Ou você pode fazer no celular todo o passeio e gravar, como eu fiz aqui. Eu fiz todo o trajeto no celular e gravei com um softwarezinho para gravar no celular. Eu utilizei o X-Record, mas vocês podem utilizar o que vocês quiserem, tá bom? Aí eu fui gravando tudo e já narrando, ele já foi gravando minha voz e processo, e depois eu projetei aqui para vocês. Vocês podem fazer a mesma coisa, faz a gravação no celular, e depois desse vídeo vocês levam para a sala, projeta, manda para os alunos assistirem, faz o que vocês quiserem. Então tem várias formas de vocês fazerem isso, tá? Tem alguns dispositivos aí também que fazem a conexão e conseguem projetar a tela de celular também. Mas eu não sei se funciona muito bem, então eu prefiro não falar muito sobre isso, tá bom? Mas é importante você pensar como você vai aplicar, programar isso e começar a utilizar, tá bom? É muito interessante mesmo. O Edno, eu sou professor de biologia, mas a matemática pode ser usada em qualquer situação ou área. Até tomando café pode explorar matemática e biologia, interdisciplinaridade ou multidisciplinaridade. Isso mesmo, Edno, isso mesmo. A gente tem como explorar de diversas formas. Bom, meu povo, espero que vocês tenham gostado aí desse tópico de hoje, tá? É claro que a gente focou aqui de realidade aumentada e realidade virtual dentro do Google, por quê? Porque a gente está na semana Google. Mas existem vários outros softwares, várias outras aplicações que trabalham também com realidade virtual e realidade aumentada. Eu depois vou fazer uma outra live com essas outras aplicações que trabalham com realidade aumentada, tá? Outros softwares que vocês podem utilizar para a realidade aumentada. Mas como essa semana é semana Google, a gente vai focou apenas nas ferramentas Google que tratam isso aí. Ana Rita está perguntando, por favor, escreva o nome do software de gravação. Ah, tá, vou botar aqui no X-Record. Ó, coloquei aí, viu, Ana? É o X-Record. Tem vários. O X-Record é um. Você pode escolher qualquer um que você precise, tá? Pronto, pronto. Muito legal. Ó, então, beleza, gente? Gostei aí da participação de vocês na aula de hoje. Foi muita coisa legal. A aula de hoje foi um pouquinho mais curta, que a gente vai ter essa semana toda aí de encontros. Amanhã a gente tem nossa segunda aula da Semana Google, com abordagem bem interessante também. Amanhã, pela manhã ou pela tarde, eu devo estar colocando para vocês o e-book dessa primeira aula de hoje, tá bom? Vai estar disponibilizado lá nos nossos grupos de Zap o e-book para vocês. Peço atenção a vocês aos grupos de Zap, que eu estou pedindo para algumas migrações de grupo. Nós estamos com muitos grupos e estamos juntando alguns grupos lá, tá? Fiquem atentos pela necessidade de atender os nossos pedidos lá, tá bom? Edno, parabéns pela explanação. Será muito criativo em nossas aulas. Obrigado, Edno. Obrigado. Obrigado, Manuel, também. Isso. As aulas vão ficar gravadas sim, Carol. Depois é só você acessar aqui e continua acessando, tá bom? Beleza. Vamos lá. Eu vou colocar agora, gente, o link da... Edno está perguntando como entrar no grupo. Vou colocar aqui, viu, Edno? Olha aí, fica atento aí que está passando muita mensagem.
Eu vou colocar aqui no grupo agora um link de um grupo de WhatsApp. Você pode entrar, fazer parte do nosso grupo. Ó, Edno, esse daí é o link do grupo do WhatsApp, tá bom? O Edno e a Rafaela tinham pedido, Isabel também, ó. Quem tá pedindo para entrar nos grupos, eu tô colocando aqui, ó, um link do grupo do WhatsApp. É um dos nossos grupos do WhatsApp. Nós temos muitos grupos de WhatsApp. Graças a Deus, temos muitas pessoas que nos seguem. Entrem nesse grupo aí. Quem quiser entrar, entra nesse grupo de WhatsApp que eu estou colocando aí no chat agora, tá bom? Para fazer parte do nosso grupo, para poder socializar com a gente, tá bom? Eu vou agora, eu já não vou colocar mais o link do WhatsApp, eu vou colocar agora aqui o link da lista de presença de hoje, tá bom? Por favor, vou colocar o link da lista de presença para vocês marcarem a presença. Como é que vai funcionar? Vocês vão colocar a presença em todas as aulas da semana Google, e aí, ao final da semana, a gente vai gerar depois um certificado para aqueles que participaram durante a semana toda com a gente, tá bom? Beleza, então. Vou colocar aqui agora o link da presença. Só um momentinho, para vocês não se perderem aí. Vamos lá. Lembrando, para quem está entrando agora, esse link de presença que eu estou colocando aqui não pode ser compartilhado dentro do grupo do WhatsApp, tá bom? É proibido compartilhar no grupo do WhatsApp, tá bom? Ok, vamos lá então. Vou colocar aqui o link de presença, ó, o link aí da lista de presença. Vou colocar aqui várias vezes para vocês terem acesso à vontade. E enquanto vocês vão marcando a presença aí, beijo no coração de vocês e a gente se encontra amanhã na nossa próxima aula. Com fé em Deus, com fé em Deus, com fé em Deus, a gente vai se encontrar. Enquanto isso, eu vou deixar aqui a homenagem para vocês, meus queridos professores. Thank you.
imagine that.